As contas foram pagas, aí eu vou. Agora vou dar um rolezinho aqui. Vou dar uma olhada em algum artigo aqui na frente. Remédio barato é aqui na farmácia Desconto Popular. Sabonete Albany, R$1 sabonete, né? Sabonete Albany, R$1. De pirona, unidade 2,50 de pirona. E mesurina de 100 mg. A caixa com 12 unidades a R$2,99. E a promoção mesmo.